os bichos. O animal que vamos falar hoje é bem grande e pesado. Ele pode comer mais de 100 quilos de alimento por dia. Quem será? Vamos descobrir? É o elefante. Ele vive em grupo, tem grandes orelhas e com seu enorme nariz, gosta de brincar e fazer bagunça na água. Pode pesar cerca de 5 toneladas e chegar a 4 metros de altura. E com sua tromba gigante, pode sugar até 10 litros de água de uma vez só. Como são lindos todos os animais que Deus criou. Mundo dos bichos.